Olá, tudo bem? O Natal tá quase chegando. Você já enfeitou a sua casa? Já tá tudo decorado? Ainda não. Então hoje eu vou te levar comigo para visitar várias lojas, ver os enfeites de Natal e ver quanto que eles estão custando. Vamos lá? Primeiro lugar que eu visitei foi a Tok&Stok, que costuma ter umas coisas muito lindas e um pouco caras também. O ano passado a coleção de Natal deles estava super linda, então eu me empolguei e fui no shopping. Eu fui no, na Tok&Stok do Shopping Palladio. Mas eu acho que eu dei um pouco de azar, porque apesar de ter coisas de Natal na vitrine, eu não achei coisas de Natal na loja. Não achei uma parte assim que tivesse só os enfeites de Natal. Então, eu vi poucas coisas ali, então vou te mostrar o que eu encontrei lá na loja. Ó, veja que tem uns enfeites de Natal de madeira, bem bonitinhos, uma coisa assim um pouco rústica. Veja que a árvorezinha de Natal ali tá 49, ok, né? Ele tem um alcezinho pequenininho, bonitinho. R$ 80? Oi! Olha que isso daí dá pra pedir um marceneiro fazer pra gente, né? Ó, a mesa super bonita, pelo menos como sugestão, assim, de decoração. E tem esses alces douradinhos também com 70 por R$ 70, que parece ser de metal, né? Dei lá também, eu vi essa arvorezinha que é feita com pedacinhos de madeira por R$ 220. Que é isso, minha gente? E aí eu te mostro a vitrine da Tok&Stok. Como você pode ver, na vitrine tem mais coisa. Tem uns enfeitezinhos menores. Mas eu não achei essas coisas dentro da loja. E aproveitando que eu tava no Shopping Palladio, eu fui também na Camicado. Mas eu não sei se não é bem a linha da Camicado, mas também não tinha muita decoração de Natal por lá. Não tinha enfeites de Natal. Eu achei bem pouquinha coisa. Achei mais uns efeitos pequenininhos, assim como aqueles marcadores de taça, sabe? Uns negocinhos com grampinhos que eu também imagino que seja para colocar na taça ou para colocar no guardanapo e tal, nada assim muito diferente, mas os enfeites todos muito bonitinhos, porém os preços também não muito convidativos, mas a Camicado a gente já sabe que também não é lá muito barata. Gostei dessas bolinhas de Natal muito fofinhas e o valor, vira aí Sabrina, pra gente ver, R$ 15,90, não é tão caro assim, seis bolinhas de Natal coloridinhas, bonitinhas. Esse enfeite de Natal de estrelinha também, R$ 15, bem bonito, né? Mas imagine para colocar bastante na árvore, né? Vai um dinheirinho aí. Um só até que não é tão caro, né? Mas, né? Uma árvore vai bem uns 10 enfeites daquele ali. Ele já dá uns R$ 150. Assim não dá, Brasil. Ó, na Camicado também tinha esses enfeites douradinhos. Guarde ele na sua cabeça. Ó, R$ 29. Quantos que tem ali na embalagem? Vamos ver. Volta, produção. Volta, que eu não prestei atenção. Ó, guarda essa embalagem, ó. R$ 30 essa arvorezinha dourada. E eu acho que tem uns quatro dentro da embalagem. Três ou quatro enfeites dentro da embalagem. Ó, que eu tinha te falado, ó. São aqueles negocinhos para colocar no guardanapo de pano, sabe? Para ficar bonitinho, mas. Ó, R$ 20 cada um, mas você conhece alguém que use guardanapo de pano? Eu não conheço. Será que as pessoas costumam usar guardanapo para daí colocar esse negocinho para ficar bonitinho? Não sei, me diz aí como que é a tradição na sua casa. Se as pessoas usam guardanapo de pano ou guardanapo de papel? Eu tô aqui olhando para baixo porque eu tô acompanhando as imagens junto com você para poder ir narrando porque eu não consegui falar enquanto eu tava gravando, porque senão ia chamar muita atenção, as pessoas iam mandar eu parar de gravar. Daí eu fui também na Havan, que é uma loja que tem 1 milhão de coisas para casa, e tinha 1 milhão de coisas de enfeites lá, mas os enfeites, alguns bonitinhos, outros meio estranhos. Uma coisa legal lá da Havan que tinha bastante opções de bolinha de Natal, não tinha das menorzinhas, tinha das um pouquinho maiores. De várias cores, nessa embalagem que vem bastante, então por um preço que me pareceu bom. Então vamos acompanhar aí nas imagens. Olha, essa daí tem 2, 4, 6, 8. 8 bolas grandes, né? Por
R$12,60. Preço super bom, né? E elas têm um acabamento tipo fosco, com brilhinho e tal, várias cores, como eu te falei. E dei só dessas bolas maiores mesmo. Não tinha nenhuma embalagem com a bolinha menor. Ó, daí na van também tinha árvore de Natal. Olha, essa é bem grandona aqui, hein? É R$260. Como é caro a árvore de Natal grandona, mas é bonitona, né? Eu achei bem bonitinhos esses. É tipo um negócio de metal, assim, imitando um presentinho e dei com glitter em volta. Eu achei super gracioso esse negocinho. Eu bem compraria uns três, assim, pra fazer o arranjinho. Mas, né, R$ 50 o menorzinho. Dei o maior, acho que era 70 e tal, mas gostei bastante, achei muito gracinha. E como você pode ver, tinha mais opções de enfeites de cerâmica, tipo aqueles com um globo de neve para balançar. Tinha uns negocinhos bem bonitinhos ali na van. E a faixa de preço desses enfeitezinhos assim de cerâmica, mais ou menos assim, era 40, 50, 60. Olha que bonitinha essa, tipo uma lanterna, né? Achei bem gracinha, diferente, nunca tinha visto. E o preço? R$ 120. Aqui não tá barato as coisas de Natal, não, gente. Não tá barato, não. E aqui uns Papai Noéis pequenininhos, que eu imagino que é para colocar na árvore de Natal, né? Todos assim de feltro, custando mais ou menos R$ 10. Tinha vários modelinhos, achei bem bonitinhos. Assim, não era uma coisa super otimamente acabada, mas bem gracinha. Assim, não era coisa mal feita, bem bonitinho. Ó, mais opção de bolinha para pôr na árvore. Olha como que tem colorida, com umas texturas diferentes, bastante opção mesmo. Ó, uma bolinha roxa. Qual o preço, produção? R$ 20. Bonito, né? Pra quem quer fazer uma árvore diferente. Olha lá, muita opção de festão, de várias cores. Sem enfeitar a árvore, fazer guirlanda e tal. Ó, a casinha do Papai Noel. Eu achei bem bonitinha, viu? R$ 80. Era de cerâmica, talvez, eu não sei. Eu não entendo muito desse tipo de material. Lá tinha várias opções de modelos dessas luzinhas, umas com bolinha, outras com estrelinha, outras mais simples, então o preço variava, mas de modo geral achei caro. Lembra que eu te falei que tinha uns enfeites meio estranhos? Então, a van também tinha essa guirlanda só com as folhinhas verde para você poder enfeitar da forma que você quisesse. R$ 30 a guirlanda para você colocar mais coisa em cima. Então, não sei qual vai ser o preço final disso daí. Olha, aqui você pode ver mais enfeites feitos de tecido e feltro, todos bem bonitinhos, bem, não é super bem acabado, mas com acabamento bonito, que você não vê nada assim muito caindo, saindo, cola aparente, nada disso. Daí na sequência eu saí da van e fui lá no supermercado Big dar uma olhada nas coisas, mas eu dei um super azar. Porque eu fui lá, acho que era uma segunda-feira, e o pessoal do mercado estavam mudando produtos de lugar, sabe? Eles estavam tirando as coisas de Natal e colocando numa outra prateleira, então estava tudo meio em construção. Então eu não consegui ver tantas coisas assim. E o mesmo aconteceu no Walmart, que, né, os dois supermercados são do mesmo grupo. Tinha basicamente as mesmas coisas, as mesmas peças, e no Walmart eles também estavam mudando as peças de lugar, então dei um super azar. Mas deu para dar uma olhada geral nas coisas. Eu confesso que eu achei as coisas no Big muito mais bonitinhas, assim, mais fofinhas, parecem mais bem feitas. E tinha uma variedade maior de coisas também, diferente da Ava. Lá no Big também tem esses kits de bola de Natal. Você pode ver isso daí, tem 14 bolinhas, bolas grandes também. Lá no Big também tinha umas guirlandas, mas já prontas. Tinha umas menorzinhas por R$ 29 e as maiores acho que por R$ 49. E lá também tinha enfeites para árvore, e foi lá que eu encontrei essas bolas transparentes, que elas são feitas de plástico, mas dão um efeito legal, eu imagino, na árvore, né? O preço da bola não tinha na etiqueta, mas se eu não me engano, a moça me falou que era por volta de R$ 10. Cada uma. Lá também tinha essas cartelas com enfeites que pareciam ser feitos de biscuit, talvez, não posso arriscar dizer, mas era uma tipo uma massinha. Por R$ 7,90 também cada carteirinha dessa, e eu achei os enfeites fofinhos. Lembra do enfeite que a gente viu lá na Camicado? Olha esse, super parecido, mesma vibe. Não é igualzinho, mas é a mesma vibe.
E daí era duas peças por R$ 10, mais ou menos, se não me engano. Lá no Almage também tinha as luzinhas aqui, bem mais barato, mas também de modelos bem mais simples, só com LED ou só com a luzinha, sem nenhuma estrelinha, bolinha, coisa nenhuma. Outra coisa que eu achei bem bonitinha lá no Almage foi essa guirlanda feita de feltro. Achei uma gracinha e, se não me engano, ela custava R$ 30. Tinha outros modelos parecidos, mas eu achei essa bem bonitinha. E no cantinho eu encontrei uns enfeites para árvore, todos eles feitos de plástico por mais ou menos R$ 7. E fuçando ali até que a gente encontrava umas coisas bem fofinhas. Mas também veio daquela coisa, né? Para enfeitar a árvore toda precisa de um monte desses daí, então, né? Acaba ficando caro. Mas uma coisa legal é que eles tinham uns enfeites assim de bombom, cupcake, de bala. Então, se você quiser fazer uma árvore temática assim de doces, tem um monte de enfeitezinhos lá que serviria para isso. Daí, para finalizar essa minha jornada em busca de enfeites, eu fui num lugar aqui em Curitiba chamado Mini Preço, que é tipo uma casa china, um lugar assim tipo 1,99, que não tem nada por 1,99, é tudo mais caro. Mas é um lugar que você encontra várias utilidades para casa, ferramentas, coisas para festa, sabe? Você sabe o tipo de categoria de loja que é essa, que eu não sei. Não é loja de departamento, eu não sei dizer, eu não sei como definir. Mas é tipo loja de 99, que nada custou 99. Mas lá nesse lugar tem um monte de enfeites, um monte, um monte, um monte. Como você pode ver aí nas imagens, tem um corredor inteiro só de luzinhas, também daquele jeito. Umas com estrelinha, outras com bolinha, uma com os quadradinhos, umas super simples, só com LED, e os valores melhores do que todas as outras lojas que eu fui. Então começa as simples com 10, R$ 15, até as mais caras, maiores, com 39, 49, 59, 79. É? Quanto mais elaborada a luzinha, mais cara. Mas tem opções em conta ali. Tanto é que também era segunda-feira, eles estavam reorganizando os produtos e dava para ver que tinham vendido bastante no final de semana. Na questão bolinhas de Natal também tinha um monte de opções, um monte. Lisa, com textura, com coisinhas, com pétalas, com renda, tudo quanto é tipo de bolinha. E também com os valores variando, quanto mais elaborada e maior, mais cara. Mas ali também tem um monte de opções, um monte de cor, roxa, amarela, verde, azul. Então, achei que dos lugares todos que eu fui, ali no Mini Preço era onde tinha mais variedade de modelinhos de bolinha de Natal e variedade de preço também. Porém, no Mini Preço, eu não gostei muito dos enfeites. Apesar de eles terem bastante variedade de enfeites, eles me pareceram aqueles simplesinhos, assim, meio mal feitos, sabe? Aqueles que não são bonitinhos e vistosos. Tinha alguns de cerâmica também, que nem nas outras lojas que a gente viu, mas a maioria enfeite bem simples e bem barato. Daí vai do freguês aí ver o que compensa mais. E para finalizar, no Mini Preço também tinha várias opções de árvores de Natal. As menorzinhas, mais baratas, não tão baratas assim, tipo, custando R$ 300 uma árvorezinha, até as maiores, custando R$ 700, R$ 500, vai do investimento do freguês. E ali no Mini Preço também tem esse festão verde, e tem os coloridos, e também tem um diferente que é tipo metálico fosco. Aí o festão ali é super barato, acho tipo R$ 3 o festão, barato mesmo. Ah, Sabrina, mas o que que você comprou? Não comprei nada, não comprei nada, porque tô pobre, achei tudo muito caro. E não me empolguei com nada, para te dizer bem a verdade. Mas quando eu fui nessas lojas, eu fiquei pensando, quer saber? Eu acho que eu consigo fazer uma decoração de Natal aqui pro escritório, pelo menos com coisas que eu já tenho em casa, usando criatividade e pegando coisas que já estão por aí, sem gastar dinheiro. Eu acho que eu vou conseguir fazer uma decoração legal. Se eu conseguir, eu volto aqui para te mostrar. Se eu não voltar mais, é porque deu tudo errado. Ficou uma porcaria e eu não quis te mostrar. Combinado? Então, até semana que vem. Beijo, até mais.